It's quantum forgiveness, baby. Love radiates undefined. Muito lindo! Beautiful! Isso aqui é um breakthrough, isso aqui é Guinness, nunca foi feito antes esse seminário. Da gente ter, vamos dizer, completamente remoto, e nós vamos ter pessoas de todo o Brasil, do Oiapoque ao Chuí, de todas as cidades, todos os grupos de estudantes de um curso de milagres podem participar das suas casas ou em grupos, se quiserem fazer grupo para poder assistir. E também de Portugal. Nós vamos ter tudo. É, hello! Eu já cá estou há faz tempo. I am driving! I'm listening you. This is devotion. Esse é o Antônio, que é, vamos dizer, como vocês sabem, é o nosso representante em Portugal, e a devoção dele é tão grande que ele está falando no carro, né, para você, pelo celular, e participando dessa reunião. É, olá! Alegria! Olha, o que você pode dizer sobre Portugal em relação a esse seminário? Eu penso que Francis disse tudo. Muita devoção. Eu estou vindo de um grupo da reunião de um grupo do Curso em Milagres, agora mesmo. Você pode traduzir? It's very joyful to come together in this way, virtually, online. Então é muito, vamos dizer, muita alegria de estar junto com vocês dessa forma virtual, online. Because it doesn't matter where we are in the world, we can join together for this healing purpose. E não importa onde é que a gente esteja no mundo, vamos dizer, a gente pode se estar junto, conversando como se fosse presencialmente para poder fazer esse trabalho de cura. Because of the power of when two or more gather, there is such a synergy that happens for healing. Então, existe uma sinergia, um poder muito grande quando dois ou mais se reúnem para, vamos dizer, fazer um trabalho espiritual. E esse é um poder muito forte que vem desse encontro de duas mentes, ou mais. And we have lived together in community for many, many years, practicing forgiveness, quantum forgiveness. Então, esse grupo vive em comunidade juntos há muitos e muitos anos, vamos dizer, fazendo a prática do perdão juntos e aprendendo juntos. And so we feel like we have a lot to share and to extend to you about the practical aspects of forgiveness. Então a gente sente que tem, vamos dizer, muito para poder passar para vocês sobre a experiência na prática de fazer o perdão. And we will have a group of teachers that will speak from their heart and share their personal experiences of this awakening. E nós vamos ter um grupo de professores como o Jeff, como a Suzanne, como a Frances, como a Lisa, como a Sarah, e todo esse grupo, vamos dizer, nós vamos poder ter eles todos ao mesmo tempo, que seria impossível ter se não fosse o seminário remoto, porque seria, vamos dizer, um preço muito alto trazer todo mundo para cá. Mas remotamente, a gente consegue fazer isso e a gente vai ter, por exemplo, diferentes, vamos dizer, sabores, né, do entendimento da espiritualidade com cada deles. And with Portuguese translation, you can ask your questions and receive answers. It'll be very interactive. E também com a tradução em português, vocês podem fazer perguntas e vocês vão receber respostas. E esse seminário vai ser interativo, como se fosse seminário presencial. From that point on, I just really hope that we have some more recordings, some more teachings that can be very easily accessible to people, you know, who speak Portuguese all over the world.
E por esses, vamos dizer, esse material todo que vai ser gravado, a gente vai ter, então, um material muito, muito rico, que vai poder ser dividido e visto, vamos dizer, por muito mais pessoas no mundo inteiro que falam português. Yes! This is a gift, and I invite you to participate, and we want to share our gift with you. Então esse é um grande presente, é um presente divino, e nós convidamos vocês a participar, porque nós queremos dividir todo esse conhecimento com vocês. Thank you. So, sometimes teachings of enlightenment can go over the head of someone, but movies help bring it into the heart. Muitas vezes, vamos dizer, os ensinamentos, vamos dizer, de espiritualidade, eles vão e ficam na nossa cabeça, na nossa mente, mas o filme traz esses ensinamentos para o nosso coração. Yes, movies are modern day parables, so they offer us an opportunity to show examples and metaphors that help the mind wake up. Então, o cinema são as parábolas, vamos dizer, atuais, que são, vamos dizer, uma incrível ferramenta, como foi, vamos dizer, no passado, uma incrível ferramenta para poder ajudar a mente a entender a verdade e despertar. So, for this retreat, we will pick two online movies and we will go into them and explore together. Então, nesse vamos dizer, seminário, nós vamos escolher dois filmes, um no sábado e outro no domingo, de 3 às 6 da tarde, horário do Brasil. Nós vamos, então, mostrar o filme e junto, vamos dizer, o David e todo mundo que está aqui vão ajudar a fazer as interpretações espirituais daquele filme que está virando uma parábola para que seja usado. Well, you know, one of the things that I really am excited about is because I feel that the truth can be shared. This is a universal extension of truth, of love. Eu estou realmente, vamos dizer, muito feliz e muito satisfeita é de que essa verdade pode ser dividida, né? E pode ser estendida, vamos dizer, através desse veículo virtual. O que é uma bênção, né? It's a blessing. Enjoy. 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 Isso, e aprender a ser feliz. Honor. Very much an honor. Muito mais, muito, vamos dizer, em homenagem, muito honrada com essa oportunidade. So we welcome you to sign up at the website that Roberto has mentioned, and we look forward to seeing you online. Então, nós vamos dizer, temos o maior prazer que vocês se inscrevam nesse seminário, nesse site que eu mencionei, que é outra vez www.davidhonline.com, que vai ser, vamos dizer, está disponível até o final desse mês, e aí vocês podem se inscrever e participar conosco dessa experiência única. Única e maravilhosa, Guinness, que nós vamos ter no final do mês de março, ok? Very good. Thank you very much. God bless you all. Hola, God bless you.